Houve um dia que éramos três. Três gatos pingados, um vendaval debaixo de 30 e tal graus e nós na Península de Troias. Eu não sabia quando é que me vi de virar de tanto lixo que vi à minha volta e já eram 2 da tarde. E a quantidade de lixo que encontramos aqui foi uma coisa que não estávamos à espera. Ao fim destes anos todos, nunca tínhamos visto uma coisa assim. É que é o que a mim não me entra na cabeça. Ou seja, assim se sabe que há 3 ou 4 islas de plástico no oceano, no mar. E está aí, estão localizadas. Se sabem onde está, porque não vão a recorrer. Se 800 metros quadrados de lixo representam 2 dias de limpeza, é dramático aquilo que nós estamos a fazer. E isto é uma grande lição de humildade. Humildade em relação ao planeta, porque temos mesmo a noção do que estamos a fazer. Muitas vezes penso, isto é um bocado louco, insano, fazer isto, porque amanhã já vai estar aqui o lixo outra vez, mas eu não consigo parar de o fazer. Era impossível não fazer. No fundo, eu acho que nós somos o problema. Mas eu tenho muita fé nas pessoas. Depois da primeira duna andas um bocadinho e há um socalco. Esses socalcos, em 2009, 2010, eram depósitos, eram cemitérios de plástico. Tu entravas ali e de repente eu lembro-me de estar a gritar sacos, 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 tragam sacos, sacos. Pá, porque enchias um saco em menos de 1 minuto, garantidamente, com todo o tipo de garrafas de plástico, tanto que o vento levava e depositava nesses socalcos. A coisa mais insólita são as garrafas de litro e meio de água. Porque são aos milhares, a pessoa diz, pá, como é que esta porcaria vem parar aqui? Aquilo não dá para pôr na sanita. Os iogurtes líquidos é uma loucura. E, portanto, a pessoa olha e diz, pá, deliberadamente as pessoas estão a deitar isto fora. Portanto, esse é o que choca mais. Acho que uma das coisas que mais me chocou, talvez porque a minha irmã é enfermeira, foi ver era uma embalagem de soro completa, com o catéter, com tudo, com a torneirinha inteira. Quer dizer, e hoje temos aqui uma embalagem de soro também bastante viajada e mordida já por animais. Tem cerca de 1 ano e meio já de história para contar, que também faz parte de um contentor que caiu ao mar no norte, na Galiza. Várias, na altura foram 34, se não me engano, de um barco. E a verdade é que ele está aqui. Passado o ano passado recolhemos cerca de 500 e agora, este ano, muito menos, mas ainda assim a natureza já revitalizar-se e a tentar vencer num objeto estranho. Mas temos encontrado coisas tão estranhas como lâmpadas fluorescentes. Este ano encontramos menos lâmpadas fluorescentes, creio que seja pela transformação de passar para LED, porque o pessoal que passa nos navios não faz reciclagem das lâmpadas. Quando a lâmpada se funda, tira para o mar e depois ela vem dar a areia. O apanhar o lixo não sabia muito bem o que ia acontecer. Nesse primeiro dia, fiquei completamente KO. Quer dizer, a quantidade de lixo e o esforço que foi feito foi algo que me marcou. Quando cheguei ao fim desse primeiro dia de brigada, há 6 anos atrás, estava acabado, queria-me ir embora. Fui enganado. Isto a gente é maluca. Há 11 anos éramos todos uns malucos. Hoje, o número de pessoas malucas já está a ser um número muito alto. E julgo que mais 11 anos o número de malucos vai ultrapassar os que não são malucos e a coisa vai inverter. As pessoas que continuam a deitar bietas para o chão vão passar a ser os malucos, não é? Porque não há outra forma, quer dizer, o número de bietas que toda a gente deita para o chão é demonstrativo de como é que nós vimos a questão do lixo, não é? Sim, se sabe que há 3 ou 4 islas de plástico no oceano, no mar, e está aí, estão localizadas. Se sabem onde está, porque não vão a recoger. E andam, dizem, está aí, mandas uns barcos grandes, com unas grúas, e recoges e te lo llevas. Pero claro, não é de nadie, ¿entiendes? Nadie piensa que é suyo. El plástico está en el mar, y es un gobierno. El gobierno tiene basureros por la calle, ¿no? Limpian las calles, los basureros, barren, pero no hay basureros para el mar. ¿Por qué? Porque eso no es mío.
Está en el mar, pero no es mío. Hoje somos à volta de 100. Qual é que é o problema de sermos 100? É que há sempre alguém com uma energia, há sempre alguém com menos energia. Pode ser apenas do dia de hoje. E, portanto, nós não temos que acompanhar o grupo. Se eu estiver cansado, a forma de eu ajudar o grupo é sentar o mais próximo da água, é para estar ali a recuperar. E se eu estiver com as minhas energias fracas, peço a alguém das motas, olha, leva-me até ali ao ponto de saída, ou leva-me... E, portanto, não estejam a forçar aquilo que não vale a pena. Nós temos 40 km para fazer. Nem toda a costa de Grândola, que é lindíssima, só há 6 entradas oficiais de praia. Portanto, nós temos que pensar muito bem quantas pessoas temos e como é que vamos fazer. Portanto, temos que levar as pessoas para uma entrada de praia, damos sacos, luvas, as pessoas podem começar, entretanto, a fazer a recolha, seja no sentido sul, seja no sentido norte. Depois, levamos pelas moto-4, vamos avançando os quilómetros que precisamos enquanto fazemos a recolha. Se não estivermos muito longe de uma segunda entrada de praia, recolhemos as pessoas todas para o ponto inicial com as moto-4, sempre. Com a gestão do calor, de tudo, não é? Vamos pensando sempre, vamos nos adaptando ao que a natureza nos está a dar. Já fizemos isto com chuva, com trovoadas, já fizemos isto com calores abrasadores. Nós fazemos cerca de 800 km nesta ação de 15 dias, fazemos cerca de 800 km em cada moto. Temos quatro. Porque não é ir buscar e temos que tirar os sacos, há sempre equipas a fazer distribuição de águas, há sempre alguém que precisa de ser mais cedo ou que está a sentir mal e, portanto, as motas basicamente estão a andar o dia todo. As garrafas nós contabilizamos, portanto, nós temos uma medida que cada saco, a volumetria, a litragem do saco leva cerca de 120 litros de lixo. E quando já contabilizámos, há sacos que conseguem levar 55 garrafas, outros 60. Portanto, nós contabilizámos uma estimativa de, com todos os sacos que tínhamos, temos cerca de 7 mil garrafas. Mas é mais, de certeza, porque há garrafas que já estão num estado tal também, que já estão muito encolhidas. Portanto, diria que atrevo-me a dizer que são ali mais de 7 mil garrafas de plástico, de litro e meio, estamos a falar de litro e meio. Fora o plástico rígido, que são todas estas embalagens que também têm histórias para contar, porque isso levaria-me, se calhar, para mais de 10 mil, de certeza, porque naquilo só estamos a contabilizar 7 mil garrafas de litro e meio de água. Nós estamos a falar de todas as garrafas de refrigerantes e de lixívio e de todos os outros objetos que encontramos. Apanhamos muitas coisas interessantes, mas a que me marcou mais foi uma boia gigantesca. Portanto, eu tenho 1,90m, é muito mais alta do que eu. E estava encaixada na falésia, aqui ao pé da Galé. E a falésia estava encaixada a cerca de uns 4 metros acima do nível da praia, o que é extraordinário. A natureza tem uma força enorme. Aquilo é uma boia de plástico, tudo bem, mas no inverno a subida do mar fez com que a boia, que é uma boia gigantesca, devia ser de um petroleiro ou algo assim, ficou encaixada naquele sítio. E foi muito interessante, depois descobrimos, era impossível não estar na boia, e foi um bocadinho Indiana Jones, né? Porque depois tentámos empurrar e aquilo foi basicamente uma bola que depois desaguou na praia e depois tivemos que deixá-la lá e pedir ajuda. Era um volume gigante. Eu não o vi pessoalmente, mas vi tanto imagens e fotografias do objeto e foi a boia, sem dúvida, de captação de energia das ondas que veio de New Jersey. Portanto, veio uma boia gigante com 10 toneladas de ferro que viajou. Portanto, é uma boia que tem assim um braço e a boia está suspensa e capta a energia das ondas. E essa boia viajou, é como um donut, viajou até à Galé. Quer dizer, como é que... Pronto, é ali do outro lado, dos Estados Unidos, vem aqui ter. Mas é uma coisa que pesa 10 toneladas. Isso também nos faz pensar na monstruosidade da força do oceano, que é uma coisa envolvente, não é? Foi na zona de Alcochete, sim. Encontramos um depósito, lá está, na terceira duna, de frigoríficos. Porque eram vários frigoríficos e portas de frigorífico e
porque no seu interior tem materiais altamente tóxicos. E o lixo é de todos nós, é o que nós pomos na sanita, os cotonetes, os aplicadores dos tampões, as pecinhas que já não fazem falta e achamos que esse problema fica resolvido quando despejamos o autocolismo, mas não é assim, infelizmente. Vamos encontrar todas essas pecinhas no próximo verão. E depois é tudo muito relacionado com a atividade pescatória. Muitas das coisas que nós encontramos têm a ver com algumas pessoas que ou eventualmente algumas pessoas que estejam na atividade pescatória que de facto não tenham essa sensibilidade. Felizmente não são todos, porque senão isto já não havia costa. Mas muito também tem a ver com o dano colateral da própria atividade. Há tempestades, as coisas perdem-se dentro desta atividade, e nós gostamos todos de peixe fresco, mas também temos de estar preparados socialmente para depois tratar da nossa casa. Aliás, aproveito para dizer que passámos por alguns bares de praia onde a 10 metros do bar, na segunda duna, estavam resíduos de bar. Garrafas de bebidas, interiores de papel higiênico, portanto aquilo não era lixo de quem foi para a praia passar uma tarde, umas cervejas. A nível de cotonetes, nós também temos uma noção, diria, por cima de 5 mil, porque eu tenho um garrafão igual a este cheio e tem mais de 3.500, e o recipiente que nós temos leva, sem dúvida, foi mais de 2 garrafões, portanto tem mais de 5 mil cotonetes. As palhinhas também são, sem dúvida, mais de 5 mil, são palhinhas e pauzinhos de chupa-chupa. O sentido disto é que isto mudou a minha vida. Todas aquelas coisas que nós encontramos na praia, não é? São coisas do nosso dia-a-dia. E isso faz-me pensar no meu dia-a-dia, quando olho para um objeto, o que é que vai acontecer a isso? E eu acho que as pessoas, se forem informadas, mudam os comportamentos. Como é que chegámos aqui? Porque, de facto, são anos a poluir, não é? O Paulo Carvalho diz que 10 anos são muitos anos. Nós temos centenas de anos a poluir. É isso que eu sinto, é que nós... e não vai parar. Aquela ideia de praias completamente sujas de plástico, para nós era uma coisa distante, e de repente estava aqui mesmo ao lado. Hoje sabemos que a maior parte das zonas da costa portuguesa, tudo o que é deserto, está tudo no mesmo estado, ou seja, estão carregadas do lixo. É comovente às vezes ver... Tipo, ver a energia com que saímos daqui de manhã e depois levantar assim a cabeça no areal e está um grande calor, e vezes as pessoas pensar, pá, que bonito que é o ser humano, conseguimos ser tão bonitos. Isto muda as pessoas. Nós passamos de 45 toneladas no primeiro ano e limpamos 30% da zona, se calhar menos. Ao fim de 4 anos nós conseguimos limpar a zona toda, não só a parte da areal, a parte da frente, e depois a primeira duna e a segunda duna, que são extensões muito grandes, que é depois onde está depositado a maior parte do plástico leve ou da esferovite, porque através dos ventos vão sendo levados e transportados. E há 5 anos para cá que todos os anos o lixo que nós encontramos vem reduzindo, e nós atribuímos isso à questão de isto ser uma sopa, e de facto os primeiros anos tiramos o que estava depositado, mas o que estava mais à deriva, e agora o que nós estamos a tirar é o que as pessoas jogam ao mar, ou que as pessoas perdem no mar, mas algum que estava preso no fundo do mar. E este ano, não sei se chegamos às 20 toneladas, fazendo toda a área. Se não tivéssemos tido também essas pessoas que nos ajudaram e que se empenharam no segundo fim de semana, porque já não havia lixo para limpar, e que se empenharam carinhosamente a tirar lixo, que é uma coisa que não é agradável de fazer, mas é extremamente educativo quando se abre um saco, não é?
que tem tudo lá dentro, desde estes aromatizadores da nossa sanita, sei lá, filtros das etapas, por exemplo. Essas pessoas que chegam ali pela primeira vez, como eu cheguei, eu acho que é impossível não mudarem o seu comportamento, não terem, ou pelo menos não levarem dali algo para contar, não levarem dali uma... não terem... a conversa começa sempre a ser a mesma, não é? Parecemos os maluquinhos de lixo, apesar de nós não sermos malucos. Todas as garrafas que tiverem líquidos, etc., vamos pôr de lado, não vamos abrir já. Porque o líquido pode ser xixi ou pode ser uma porcaria qualquer, fica a cheirar mal e pronto. Pá, tem líquido e a gente mete ali depois logo no final. Vai. Por exemplo, cordas, etc. Pá, se calhar, ou das duas umas, ou vamos fazendo aquele item e vamos pondo aqui, que é uma coisa que é para a gente não vamos sempre encontrando, e depois há de haver um grupo de apoio que está aqui atrás a apanhar esta parte, está bem? Em 11 anos houve, assim, 3, 4 momentos onde nós tivemos a dimensão real do que apanhámos. Para as pessoas que participaram já mais do que uma vez, é extremamente gratificante ver o resultado, não é? Porque nós estamos ali a saco, pronto, não temos a dimensão real das coisas. A triagem é uma consequência obrigatória, por várias razões. Mas também compreendermos que sejam precisos números e identificar também focos de problema, não é? Não podemos só dizer que o principal lixo vem das pescas e das embarcações e depois termos uma série de papéis de sanduíches, fraldas, etc. Portanto, ao triar, nós conseguimos ter essa dimensão real. A Brigada do Mar limpava, nos primeiros anos, só tinha capacidade de limpar a duna primária, que é a primeira duna. Neste momento, a capacidade de lixo este ano, não quer dizer que para o ano seja igual, tudo pode mudar, era tão reduzida que os nossos voluntários limparam a segunda e a terceira duna e mais houvesse. Então encontramos coisas mais, no fundo, tesourinhos mais preciosos e enterrados. Esta caixa de planta, uma é de 1983, e esta consegue-se perceber em alguma média luz, que é de 1977. Isto é o nosso brigadeiro especial, super iluminado. Digamos que está um lixo menos daquilo de todos os objetos que estão aqui, se calhar o mais inofensivo, porque no fundo é cera e vai só com o sol derrete. Mas para os animais é nocivo, quer dizer, para nós não é uma coisa tão nociva para o ambiente, para uma duna, não vai destruir profundamente uma duna, mas ao fim e ao cabo é fruto da fé de alguém e da necessidade de alguém de rezar. Isto normalmente é utilizado também, são velinhas que existem no Santuário de Fátima, mas há pessoas que utilizam muito nas celebrações da Iemanjá, e é normal a seguir essas celebrações encontramos imensas coisas na praia. Este ano encontramos esta cabecinha e um pé que se derreteu entretanto. Isto é montes de cordas que nós apanhamos e fios de nylon. Os animais ficam presos, isto é um disparate o que nós encontramos todos os dias na praia. Nós durante muitos anos tínhamos dois sacos connosco, um para o plástico e um para o indiferenciado, e depois havia pessoas com um bocadinho mais de força que andavam a recolher o vidro, e era extremamente frustrante para os voluntários quando chegavam caminhões e misturavam aquilo tudo. Pronto, entretanto foram soluções surgindo e empresas que se aproximam, não é, das câmaras e que arranjam soluções. Mas sem dúvida nenhuma que este trabalho já vai muito mais facilitado para quem pegar nesses sacos, não é? Já não vai um pedaço de corda misturado com uma casca de maçã e com 20 piatas e... E tinteiros, pronto, isto são os objetos navegados, como é que os nossos amigos beachcombers costumam ser caçadores de tesouros, e estes os objetos têm uma história. Há pessoas que dão ao trabalho de tentar perceber o que é que está a acontecer, por exemplo, quando os contentores caem ao mar, o lixo viaja por todo o mundo, no fundo. Os tinteiros, nós encontramos estes tinteiros, a maior parte deles, temos uma boa coleção, diria que mais de 100 foram encontrados aqui na costa de Granby, ao longo do, isto tanto foi em 2014 que o contentor da HP caiu ao mar, e este ano eles já estão assim, portanto os primeiros que encontramos estavam muito novos, mas eles vão se deteriorando, por um lado pelo desgastar nas ondas onde andam, nas rochas, e também os animais que os tentam comer. Posso dizer que em 2018 foi o ano em que eu me lembro de ter visto mais paletes na costa de Grândola, e teve a ver exatamente com isto. Portanto, caíram 34 contentores na Galiza,
Portanto, eles depois, as correntes trazem-nos normalmente para sul. Corro há vários anos e começo amanhã, logo começo o dia com a corrida. Aproveito aqui que estou na Brigada do Mar e passo pela praia, porque é sempre a maneira de trazer também qualquer coisa. Desta vez era impossível trazer essa qualquer coisa porque era demasiado grande. Trouxe objetos mais pequenos, mas não, este aqui nunca tinha deparado com algo destas dimensões. E para quem não sabe, isto parece uma coisa mais ou menos inofensiva, mas cada bolinha destas vai-se acabar por desfazer e entra na água e entra na cadeia alimentar de inúmeros animais. Porque isto tem aqui uma parte de betão agarrada a este imenso bloco e está, apesar de ter esta vida animal toda, está há pouco tempo no mar porque o ferro ainda não está oxidado. Portanto, não faço a mínima ideia do que é que seja isto. Nós já estamos a trabalhar em parceria com uma empresa que é a Yama, que fornece motas, conseguimos uns reboques e tiramos o lixo da praia para depois a câmara ir buscar já um sítio mais fácil. Porque há aqui uma logística que era, durante algum tempo o lixo ficava na praia e depois tinha aqui lá um trator da câmara e tínhamos de estar a pedir mais apoio à câmara. Nós agilizámos o processo com a utilização das tais Moto 4 com atrelados e uns estão a apanhar e a meter no saco e os outros com as Moto 4 vão levando pessoal para a frente e vão trazendo o lixo já para coisa. Hoje foi com uma dessas Moto 4 que foi lá para trazer isto, não porque seja muito pesado, mas porque não é praticável e isto ainda estava a mais de um quilómetro da praia que é do Parque de Melides. Nós, além de estarmos a separar por itens, também estamos a separar objetos assim com uma forma diferente para uma instalação que vamos fazer com os especialistas que ajudaram a construir a Overflow do Tadashi. E pronto, eles pediram-nos para separar objetos com estas características e copos, como estão aqui atrás. Vamos aqui. A primeira vez aqui. Vengo de Coruña y allí hacemos limpiezas muchos fines de semana y nosotros el año pasado con nuestra asociación hicimos un seguimiento de 6 playas durante un año, verano e invierno, viendo cómo cambiaba el lixo de invierno al de verano. Y eso es cuestión de mi socia. Que ella por internet conoció Brigada del Mar por internet. Entonces, hablando con ellos, al final le dijeron lo de la limpieza, vino aquí a la limpieza el primer año, después invitó a los de Brigada Coruña, vinieron los de Brigada Coruña y entonces ya se estableció la relación de... Somos un colectivo artístico y empezamos reciclando muebles que encontrábamos en la basura. Y pasamos de los muebles a empezar a recolectar maderas de la playa y cuando fuimos a buscar las maderas de la playa, luego vimos la cantidad de plástico que había y dijimos, tenemos que usar el plástico también. O lixo transformado em arte, acho que sem dúvida é uma outra vertente que associada ao lixo marinho muito interessante. Nós, na Brigada do Mar, temos, não diria, não é menos vontade, é menos capacidade e, no fundo, uma missão diferente do que os nossos parceiros. E não temos tanto tempo, acaba por sobrar muito pouco tempo para isso que nós também gostaríamos de fazer, pelo menos alguns de nós. Mas a verdade é que, felizmente, já há muitas pessoas que, através do lixo marinho, conseguem criar projetos educativos e de sensibilização, transformando o lixo em arte. Em Melides também existe a Lixo Arte, tanto que é através de uma outra associação parceira, que eles, é um movimento mais pequeno, mas que é muito importante para a comunidade local, que apanham lixo e que fazem uma estátua ou o que for com o lixo que apanharam e através disso conseguem sensibilizar a comunidade. Nas máscaras que representem o feio do plástico, ou seja, não têm que ser bonitas, não têm que gostar, não têm que gostar. Y para concienciar, para que la gente las vea y entonces se pregunte cosas. Estos nuestros parceiros españoles hacen que nos llamamos la máscara de los horrores, que yo creo que son lindísimas. La primera vez que nos tivemos la oportunidad de visualizar estas máscaras fue en Galiza, portanto, num congreso que existe todos los años en outubro, que junta organizaciones de toda a Europa, desde franceses, noruegueses, e já conhecemos também os nossos amigos da Noruega nesse congresso, espanhóis, portugueses,
E eles fazem, tanto o Xavier com a Isa e a outra rapariga fazem esta intervenção. Agora tem um barco lindíssimo na Galiza, na rua, com estes bidões, não é? Que são transformados em máscaras, mas que são muito apetecíveis, não só pela parte criativa de quem está a fazer, que torna-se quase uma viagem de quem está a construir. Eu não tive a oportunidade de fazer a minha, mas lá chegarei. Mas também pela a mensagem rápida que passam, não é? Como na Galiza tem um problema que nós aqui não temos, mas apanhamos alguns, que são aqueles... eu não trouxe nenhum, mas são uns... no fundo parece um lápis com duas pontas, não é? Com dois bicos, que é, tem a ver com a cultura do mexilhão, não é? Porque o mexilhão está pendurado numas cordas e tem... é como se fosse um pau que atravessa a corda para ajudar à cultura e ao desenvolvimento dos mexilhões. Antigamente eram de outro material, não é? Eram de madeira e agora são de plástico rígido. E esses bastões vão-se deteriorando, vão-se partindo, vão-se transformando em microplásticos. É um problema que eles têm. Agora, quando se vê aquilo massivamente, como eles juntam, como nós juntamos os cotonetes, quando se vê aquilo tudo junto, a imagem impressiona, não é? Os nossos amigos da Noruega também fazem com pedaços de lixo, não tenho aqui nenhum exemplo, mas o lixo tem que ser... eles não partem o lixo, depois cada um tem a sua forma de trabalhar. Eles, por exemplo, os nossos amigos da Noruega, transformaram esta parte de ter pedaços de quase microplástico, não é? Para sensibilizar crianças, que eles fazem através da espécie marinha local. Portanto, por exemplo, aqui, se fosse aqui melites, se eles tivessem intervindo na costa de melites, iriam certamente pegar tipo, numa polpinha do mar ou numa gaivota, por exemplo, que também existe, ou por exemplo numa cegonha, que existe ali bastante na zona de melites. E os miúdos constroem o pássaro, mas através das pecinhas de plástico. É como um leco, só que é feito com lixo marinho. Tira uma foto e essa foto depois é transformada em arte, fazem quadros, fazem leilões na Noruega e há pessoas que compram isso. Isso é que é interessante. E porquê? Eles depois doam o dinheiro dos leilões à Unicef. Em termos gerais, estamos todos um bocadinho fartos de uma série de inércia. E acho que chegou a altura de cada um com a sua energia e cada um com os seus amigos tentarem mudar alguma coisa. E a Brigada do Mar nasceu de uma conversa, nasceu a si mesmo, e tivemos a sorte de puxarmos todos uns para os outros. Uns que tiveram a ideia, outros que disseram bora, e outros disseram estou contigo, e outros disseram não tem problema que eu levo o meu carro, e outros disseram deixa estar que eu levo a minha tenda. E de repente não tivemos como dizer epá, deixamos para o ano. E fizemos o primeiro ano, que foi muito difícil em todos os aspectos, e deu-nos força para fazer o segundo ano, e o terceiro ano já não tínhamos que fazer porque já tínhamos até uma... E de repente passaram-se 11 anos e passamos daqueles dias que de vez em quando até tínhamos 9 pessoas para dias como hoje que temos 100 pessoas e todas motivadas. É fantástico. Eu acho que isso é um diálogo interior que nós temos todos, e temos várias vezes quando estamos na ação, quando estamos a limpar, e temos todos os dias quando chegamos, não é? Na nossa cidade, na nossa casa, como é que nós chegámos a este ponto. Quando tu vais às compras e pensas como é que eu consigo vir às compras e ter força para lutar com aquilo que são os complexos da sociedade e com os nossos próprios complexos, não é? De levar sacos que não sejam de plástico, ter a coragem de chegar a uma caixa de supermercado e levar tudo ao molho num saco e agora estar ali mais 10 minutos, mas pensar que esses 10 minutos contam quando tu um dia mais tarde chegas à praia e não estás a apanhar esses sacos
estes sacos plásticos porque eles não foram para uma terra e não voaram e não foram, pronto. Isto há sempre uma história imensa que nós podemos contar do lixo. É, ao fim destes 11 anos, eu digo que é indiferente. É, o problema existe. Quem quiser o fazer, faz. Quem quiser esperar, espera. Não faço a mínima ideia, não sei se pagamos impostos para isso, não sei se isto é uma questão de escolhas, mas isso é um problema de quem decide. O problema está cá, cada vez mais o mundo inteiro fala sobre isto porque não dá para esconder mais, não é? Ok, isto agora já está bom, porreiro, e agora temos que ir para sítios ainda mais contaminados. E isso para nós tem sido o grande fascínio ou a grande vontade. Nós começamos no Rio Tejo há 3 anos e o Rio Tejo dá-nos um prazer duplo porque nós, de baixo da ponte, de baixo da gama, do lado do Samoco, na primeira ação que nós fizemos, tiramos para cima de 10 mil garrafas de litro e meio de água. Literalmente, nós andávamos quase como num trampolim. Ali passam milhares de pessoas todos os dias na ponte com os seus problemas, para arranjar dinheiro para a escola do seu filho, com o estado de saúde dos seus familiares, tudo. Mas por baixo de nós está a haver uma destruição. Está a haver uma maior consciência, as ações também têm algum impacto. A minha opinião, não vinculada a nenhuma ONG, nem a nenhum movimento, a minha opinião é que nós temos uma matéria, tudo aquilo que nós produzimos neste momento, ou seja, esta t-shirt que eu tenho vestido, este micro, os meus 20 anos, esta matéria não vai desaparecer. Nada. Se for queimada, vai estar na atmosfera, se for enterrada, vai estar nos lençóis de água. Portanto, tudo aquilo que nós compramos neste momento e que utilizamos, a palheta com que mexemos o café, a saqueta individual da bolacha, vai cá ficar quando nós ainda não estivermos cá. É um trabalho para o resto da nossa existência neste planeta, vai ser um trabalho como outro qualquer, a lidar com os resíduos. Não é um problema para varrer para debaixo do tapete ou para trás da terceira duna. O problema vai chegar a uns níveis tão altos que vamos ter que começar a limpar tudo e vamos ter que começar a reduzir e vamos ter que começar a mudar comportamentos em prol das pessoas, porque as pessoas vão ficar cheias de plástico. Vai chegar a uma altura que, se não fizermos nada, vamos ficar subterrados em plástico. E isto é uma grande lição de humildade. Humildade em relação ao planeta, porque temos mesmo a noção do que estamos a fazer, mas os nossos comportamentos também vão nesse sentido. Portanto, não consegues impor nada a ninguém. Tipo, as pessoas têm que aprender e ver um bocado por elas próprias. E, no fundo, eu acho que nós somos o problema. Mas eu tenho muita fé nas pessoas.